exemplo, viu, camarada? De dezembro, põe esse caboclinho aqui. Ontem já trouxe hoje pro mato. Tá mostrando pra que veio. Tem mais, galera. Aqui só tem tizio. Caboclinho não tem nada. Só tem tizio. É, tô vendo aqui, só tem tizio. Caboclinho não tô vendo, não. Só o meio da gaula mesmo. Mas é assim mesmo. A gente vem pra andar um pouquinho e pegar um pendãozinho. Para ele, né? Bichinho preso, pode voar para comer fora, a gente tem que trazer, pegar, aproveitar e trazer e pegar uns pendãozinhos para o bichinho comer. Tá ele aí, ó, comendo. Puxar um pouquinho só, né? Beleza, galera. 25 de dezembro de 2018. Estamos aqui na área aqui, né? Ontem. Aqui não tem caboclinho, tem só tizio. Essa gente não vê caboclinho aqui, é só tizio, tem muito. Agora caboclinho que é bom, nada. Tem nada. Ó, meu filho, aqui é do outro cantinho. Vou fechar o vídeo.